Três pontos principais para a gente analisar, se a gente quiser fazer uma visão macro aí do processo de aprovação do financiamento da produção, o que é que você precisa? Você precisa do gerique, do percentual de vendas das unidades e o percentual de execução de obra, certo? Isso aí, claro, fora toda a documentação que é necessária para análise tanto da empresa como do empreendimento. Esses são os três principais pontos, tá? Então, percentual de vendas, né? Normalmente esse percentual é 30%, podendo ser exigindo um percentual maior, dependendo do custo da obra. E o terreno também pode ser dado como garantia, certo? Reduzindo aí o percentual de vendas necessário, tá bom? E aí também, se a empresa tiver algum valor guardado em banco lá aplicado, né? Esse valor também pode ser dado como garantia, certo?